Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. E é por isso que a gente está aqui nesse espaço, todo organizado, tá tudo no lugar, tudo arrumadinho. Esse é o tema de hoje, gente. Como organizar e manter organizadas as coisas. Você tem conseguido fazer isso na sua casa? Porque a gente sabe, né, que os dias são tão corridos. Por exemplo, lá em casa, eu acordo, tem criança para cuidar, tem que viajar para o Rio, tem que levar na escola, tem que fazer o almoço, tem que tanta coisa. E às vezes aquelas pessoas que ajudam a gente, elas limpam, né, arrumam na medida do possível, mas tem coisa que só a gente pode mexer. Só a gente que pode descartar, só a gente que pode doar, só a gente que pode organizar. E aí tem que tirar um tempo, né, do nosso dia a dia para dedicar para isso. Será que tem que ter todo dia? Como é que é esse período de manutenção desse ambiente? Será que a gente está colocando as coisas no lugar certo, de maneira correta? Será que está prático? A gente está vendo tudo direitinho? Ou tem coisa entulhada ali que a gente não consegue nem acessar, nem lembra que tem? E é para isso que a gente está fazendo um programa especial, para a gente se organizar. Gente, não vai ter mais desculpa para a gente ficar com as coisas bagunçadas, né? Eu creio que Deus não nos fez para ser bagunçados, não. Deus, ele fez tudo em ordem, até a criação do mundo, né? Ele fez os dias certos, tudo determinado. E assim também ele continuou falando, né, para os profetas e dizia: olha, eu quero desse jeito, com essa cor, com esse tecido, tudo determinado, e faziam de acordo com a vontade de Deus. E eu creio que Deus fala com a gente, né? Olha essa bagunça, não tá legal, desorganiza a nossa vida, tira a nossa paz. E sem paz, né, é difícil viver. Eu tô aqui com convidadas especiais, a Juliana Ferreira, que é personal organizer. Obrigada pela tua presença. Obrigada, sim. É mais ou menos por aí, né? Com certeza. E graças a Deus que a gente também pode ter a ajuda dessas mulheres abençoadas, que podem também nos servir, né? Vocês vão à casa da pessoa e trabalham. Daqui a pouco vocês contam direitinho como é que funciona isso. A Luciana Oliveira, também, que é personal organizer. Obrigada pela sua presença. Obrigada pelo convite. Olha, libera as dicas, tá? Com certeza. E aí, com certeza, a gente vai te chamar. Vamos chamar dicas. Vocês, né? Para ir lá organizar a vida da gente. Vamos ter o louvor abençoado com a Lidiane de Paula. Tudo bom, Lidiane? Tudo ótimo, Luana. Muito obrigada pelo convite. É uma satisfação estar aqui com vocês. A gente que fica feliz de te receber. Fala um pouquinho do teu trabalho, como é que foi esse projeto, esse CD. Bom, na verdade, esse é meu primeiro CD, né? E estamos trabalhando com a divulgação desse CD, desses louvores. Aos 13 anos eu já comecei na carreira, né, como cantora, mas de forma informal, na verdade, né? Eu não tinha um trabalho gravado e conheci um produtor. Através dele nós gravamos nosso primeiro CD e estamos trabalhando, viajando o Brasil inteiro, adorando o nome do Senhor e levando às pessoas uma palavra de vitória, de ânimo e de salvação, que é o nosso ponto-chave, na verdade. Paz, amor, alegria. Isso, é verdade. Você vai cantar pra gente Se Você Crer e a outra música é Vencedor. Vencedor, né? Gente, será que a gente vai vencer essas batalhas? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu acho que tem uma palavra esses dias que, na verdade, nós já somos vencedores, né? Porque a vitória não vem por nossos méritos, mas a vitória vem pelos méritos do Senhor sobre as nossas vidas. E Ele diz: você é capaz, né? Então, eu quero aproveitar que as meninas estão aqui para pedir todas essas informações, essa ajuda de vocês em relação a isso. A profissão personal organizer, ela é recente ou ela tinha outro nome? Aqui no Brasil ela deve ter uns mais de 10 anos. Ela tem mais ou menos uns 10 anos. Nos Estados Unidos já tem mais de 25 recente, anos. É recente. Antes já se falava personal organizer, as pessoas não sabiam o que era. Não e tinha nos Estados ideia. Unidos já se fala, eles aqui perguntam o que é, lá eles falam quem é seu personal organizer, né? Lá é muito comum. E aqui já está ficando também, né? Quando eu comecei, mas você vai mexer nas minhas coisas?
como, né? Ficava... Parece tão íntimo, né? Cada nossa bagunça também, você não quer revelar. Como é que é isso, né? Começou assim, né? E hoje não, hoje a gente tem, né, já tem aí um nome no mercado, a profissão está se consolidando, tem, né, é um trabalho muito sério, um trabalho que tem muita coisa envolvida, não é simplesmente organizar objetos, né, vai muito além disso, né, o efeito que tem no emocional, na casa, no bem-estar, na qualidade de vida da pessoa, é um efeito muito benéfico, né, e isso aos pouquinhos, não sei, no dia a dia, no dia a dia da família, vai tendo um efeito, né, um efeito cascata, em que as coisas parece que tudo vai se organizando também. Né? É porque gera ânimo, né? Você vê que está funcionando, você arrumou um ambiente, poxa, funciona. E aí você fica otimista, porque fazer em outros lugares, até mesmo na alma. Exatamente. Como é que é o contrato, esse projeto? É feito por ambiente, geralmente, isso. Ou pela casa toda? Explica por ambiente, geralmente, sempre por ambiente. Né? Aí a pessoa vê qual ambiente, geralmente trabalha por prioridade, né? Aí você faz orçamento por ambiente. Qual é o maior desafio? Qual ambiente? Olha, depende da casa, né, vai depender muito. Depende muito da pessoa. Tem ambiente que tem criança, é um desafio, né, também. Depende muito da casa e muito da pessoa também, né? Eu sempre falo hoje em dia que o menos é mais. É e a gente tem que trabalhar com esse menos é mais. E o desapego, como é que é esse processo? Vocês trabalham essa conversa? É, um pouco também, né? Tem pessoas que tá bem aberta ao desapego e outras não. Aí fica difícil, assim, você faz um trabalho, mas não tem uma qualidade muito boa. O resultado não é tão bom porque... Eu sempre costumo falar que o limite é o espaço, né? Se eu tenho um espaço para 50 pares de sapatos, eu não posso ter 200, porque assim eu nunca vou estar organizado. Né? Você não vai conseguir nunca achar o sapato na hora que você quer. Então, assim, a pessoa tem que estar aberta a esse desapego, né? Interessante falar isso. E eu acho que tem umas dicas também, né? Quando eu vou trabalhar o desapego, essa triagem, que a gente fala que é a triagem, o que vai desapegar... São três tipos, né? O que vai doar, o que vai guardar e o que vai descartar. Ainda tem o que vai consertar, né? E o que vai consertar. Esse consertar... geralmente ele fica meio no canto. Eu não sou muito, né? Mas tem, né? Por exemplo, peças de roupa que você gosta, mas está descosturada. É, mas a questão é que às vezes fica dentro de uma sacola, vai colocando lá dentro e a sacola vai para dentro do armário. Eu sei bem que é isso, né? Porque esses dias eu peguei algumas e comecei a passar agulha. É, isso aí. Então, acho assim, tem três coisas. Então, o desapego, ele é fundamental. Então, tem algumas dicas, por exemplo, que eu pergunto. Há quanto tempo você usa isso? Porque você não usa essa roupa, ou esse sapato, ou objeto. Quanto tempo que está lá guardado sem você ver? Né? Então a gente fala que seria um ano para roupa. Né? Eu falo pode ser 2 anos. Entre uma estação e outra. Tem roupas, não, tem objetos, tem roupas que vão ficar vitalícios. No sentido assim, roupa de inverno que a gente não usa muito aqui, mas que pode usar numa viagem. Então você vai guardar, né? Você pode manter. Tem objetos como assim, a criança nasceu, usou o bebê conforto. Tá esperando outro filho? Guarda. Tem que arrumar um destino para esse bebê conforto, por exemplo, né? Isso. Aqui no Brasil, a gente tem... quais são os lugares que a gente poderia, pelo menos, descartar alguma coisa de forma... Existem regras, né? Existem. Para pilha, algum tipo de descarte. Como é que funciona mais ou menos isso? Vocês podem ajudar a gente a esclarecer essa fala? Olha, eu não tenho aqui no momento nenhuma empresa assinada para... Eu tenho o Exército da Salvação, né, que eu faço muita doação para eles. Eles vão buscar em casa, né, você tem que ligar, você agenda, super atenciosos, né, você coloca, armazena, encaixa direitinho, então eles pegam isso e distribuem. Para igrejas, né? Igrejas, pessoas mais carentes, instituições, né, em geral, né, quando são utensílios e roupas. Na parte de eletrônico, de descarte eletrônico, você pode levar, tem lugares específicos. Até as próprias lojas, algumas lojas hoje em dia já recebem o que já é velho para você ter o novo, né? Tem rede de mercados que você coloca lá bateria, pilha. Então você tem que descartar, saber descartar isso. E fora que a gente também tem aqueles que a gente pode vender, né?
Ainda tem agora como esse desapego, né, esse na boom internet. Esses sites que você coloca uma foto, anuncia. Uhum. Também é uma forma bacana pra gente descartar. Bom, eu vou chamar aqui a nossa cantora abençoada, Lidiane. Vem pra cá, aqui no meio, por favor, cantar pra gente, Se Você Crer. Vamos adorar. Nessa vida que você murmura tanto, teus problemas são difíceis resolver. Para Deus ver tudo pode ser possível. Só depende de você acreditar. O Senhor fez maravilhas passaram, glorifique, pois a Deus tua vitória é garantida. Cantarás do outro lado, só Deus é o Senhor. Não turbe o teu coração, confia em Deus que tudo pode, Ele solucionará, basta somente confiar. Cristo tem aqui com mais um bloco especial para falarmos sobre a organização, né, de ambientes e como manter esses ambientes organizados. Mas antes de bater esse papo com os nossos convidados, eu quero convidar você para entrar lá no nosso site, que está todo arrumadinho, para você acessar e encontrar ali os links dos programas. Você pode conhecer a nossa grade de programação.
Lá também você pode conhecer o canal que passa aí na sua região. Às vezes, eu sei que tem muita gente que assiste a gente pelo site, pela internet, até mesmo pelo canal no YouTube. Mas aí você pode ver. Se você, de repente, pode ter um acesso mais rápido, mais prático pela televisão, né? Mais um meio para você assistir a Boas Novas e também comunicar amigos e parentes sobre a Boas Novas. Quero te convidar, então, para entrar lá no nosso canal do YouTube, que tem todos os nossos programas para você ver, rever, compartilhar. Também entra lá no Face, curte a nossa página e fica aí distribuindo também esses likes para que todo mundo possa acompanhar o que vai ao ar, os programas, conhecer os nossos convidados. A gente traz chefes de cozinha, artesanato para cá, também profissionais de diversas áreas para conversar com a gente. Lá você também pode acessar o Facebook deles e lá no Instagram. Tem as nossas fotos para você curtir e também compartilhar, tá bom? Então são muitos canais para você acessar e é bacana também você ficar informado, ligadinho na Boas Novas. Quero te convidar para se tornar um semeador da Boas Novas e multiplicar ainda mais essa bênção. Você pode orar pela Boas Novas, compartilhar a Boas Novas e também semear aqui na Boas Novas através do recurso que Deus colocar no teu coração. Aquilo que você sentir pode ser R$1 por dia, né? R$30 por mês, não pesa no bolso, mas faz muita diferença. Se todo mundo fizer isso, a Boas Novas consegue avançar e chegar em novos lares, hospitais, presídios, levando a palavra de Deus, salvação, vida, restauração, paz. Em nome de Jesus, eu creio. Vamos continuar aqui conversando com os nossos convidados, a Juliana, a Luciana e também com a Lidiane. Lidiane, eu quero saber de você. Nossos profissionais já falaram um pouquinho. Como anda o teu armário, aquela gaveta? Como é que tá? É, anteriormente até já estava pedindo umas dicas para elas ali. E a gente que trabalha viajando, né? Eu viajo bastante para divulgar o meu trabalho. E às vezes não dá tempo. Fica muito tempo em casa, isso, né? Isso, não dá tempo nem de bagunçar muito, mas também não dá tempo de organizar muito. Uhum. Então, é muito bom já estar participando de um debate com vocês, onde eu vou aprender com certeza a me organizar melhor. Né? Você falou muito bem, acho interessante essa questão do tempo. Porque realmente não é desculpa muitas vezes, né? Sim. A gente vê que tem muita gente levando trabalho para casa, fica preso na questão da internet mesmo, que é um mar de informações que você fica ali, quando você viu, passou 1 hora, 2 horas, nem percebeu. Esse tempo, se você tivesse investido para organizar, a casa, eu falei isso por mim, gente. Dava para fazer muita coisa, né? Então, qual é o primeiro passo, vamos dizer assim, para que a gente possa manter as coisas? Quer dizer, manter não, ainda não, né? Organizar. O primeiro passo importante é o destralhamento, né? Se desfazer daquilo que você, que está em excesso, para você poder começar a organizar. Porque depois de tudo organizado, manter fica fácil. Porque cada coisa vai ter seu lugar, né? Até mesmo para ela que viaja, vai ficar mais fácil. Você chega, você não vai levar muito tempo mais arrumando, né? Porque cada coisa tem o seu lugar. Eu acho que o princípio da organização é isso, é ter cada coisa seu lugar. O primeiro passo é selecionar. É. Como é que eu faço para selecionar? Porque assim, vamos dizer que aqui tem um monte de coisa. Tem que começar por onde? Para onde eu coloco? Separa como? Eu gosto... como é que eu faço, né? Eu pego tudo, vou tirando do armário e vou separando. O ideal é tirar tudo ou tirar uma coisa de cada vez? Depende de como vai ser o programa. Se você for fazer sozinha, a minha sugestão é tire só um pedaço. Porque o teu foco, às vezes, né, tua atenção não vai ser tão grande como a profissional junta, que vai te fazer com que você tenha atenção naquilo ali e persistência. É, porque eu fico imaginando, você tira tudo... Você tira tudo e depois como é que você vai guardar aquilo todo? Eu não consegui organizar tudo, né? Né? Cansei, já tô chateada, não quero mais, já tô aqui tá há 2 horas. Tá dando muito trabalho. Aí, não quer, aí põe tudo no armário do jeito que tá, mas até pior. Tem que fazer outra coisa, outro compromisso. Né? Então, assim, é você separar, né, no caso da profissional, como a gente vai na casa das pessoas... Eu vou separando e vou fazendo as pilhas. Tudo que é blusa branca de manga comprida, tudo que é blusa branca de manga curta. Você vai tendo noção do que você tem de volume. O que é novo, tem gente que é velho, que não também sabe. Separa? Hã? O que é novo, o que é velho. O que é novo, o que é neo. Tem gente que põe roupa para ficar dentro de casa, roupa que é para sair. Criança tem muito isso.
né? A roupa que é para sair, a roupa que é para brincar. Então, assim, você vai separando também, né? Você faz essa separação. A gente fala que é categorizar, é setorizar os seus objetos e roupas. Então, você coloca tudo que é roupa da mesma cor. Mas aí cabe a questão do descarte, isso, né? Cabe aí que cabe isso. Nessa primeira etapa. Mas o bom é que quando você se junta tudo, você vai juntando, você vai tendo noção do volume do que você tem. Dentro daquilo ali, eu tenho três blusas iguais. Preciso Será ficar que com as três. É, nessa hora que tem que começar a pesar, né? Analisar. Isso. É na hora que está tirando ou na hora que está encaixando? Todas essas horas são oportunas, né? Porque enquanto você tira, isso. Você separou. Uhum. Mas quando você vai organizar, ainda dá tempo de pensar, Sim. repensar. Tem um segundo momento que a gente fala, que é do desapego. Uhum. Sabe aquela que você fala assim, ai, agora eu não quero. Se a gente tô lá conversando com você, não, essa aqui eu não quero não. Aí a gente coloca de lado. Aí na hora que vai organizar, não, Lu, pode ir, essa aí pode ir agora. Mas tem aquela não traz de volta essa. E uma dica que eu acho legal para quem não tem ainda, né, ainda não é organizado, em vez de pegar várias coisas, você pegar uma gaveta. Uhum. Já começa, né? Uma gavetinha, você já vai vendo o resultado, aquilo te dá ânimo para continuar fazendo. Uhum. O ideal é começar aos poucos. É assim mesmo. Que eu faço. Eu vou na gaveta. Sabe o que eu faço? Eu geralmente tenho que viajar para cá, né? Uma vez na semana. Então, nesse dia, por exemplo, é o dia que eu vou colocar as coisas em ordem. Eu tô tirando, já tô organizando. Uhum. Aí, eu gosto de fazer com o tempo, lógico, né? E aí eu pego, depois organizo, já está tudo meio que organizado. E sabe qual a sugestão que eu dou também? Que eu acho que tem que ser prazeroso. Tem que ser divertido. Não dá para ser algo enfadonho, chato, né? Você gosta de ouvir uma música? Coloca uma música. Entendeu? Vai organizar a sua gaveta, né? Essa parte eu gostei. Entendeu? Vai organizar, aí te dá mais ânimo ainda. Principalmente de Paula. A partir desse momento, separei tudo, aí vou organizar. Quais são os métodos adequados para essa organização? Por exemplo, vocês trouxeram aqui, você trouxe aqui alguns organizadores, uhum. né? Chama isso mesmo. É, né? De organizadores, que isso é pra mesmo. Que é para esse? Esse aqui a gente chama de colmeia. Uhum. Né? Essa aqui é uma colmeia, que ela tem vários tamanhos, eu trouxe um modelo só, né? De um tamanho, em que você vai alocar, armazenar alguns tipos de roupas aqui dentro. Uhum. Então eu vou colocar biquíni, todos os meus biquínis, vou colocar aquelas blusas, blusas de ginástica, né? Uhum. Da hora que você vai treinar, tem lá o seu top, você vai colocar tudo em top. E isso aqui vai para dentro da gaveta. Uhum. Então você tem uma visualização de tudo que você tem. Não sai do lugar? Não sai do lugar, por mais que eu faça, não fiz a dobra perfeita, mas fiz uma dobra e coloquei lá dentro. Então voltou pro foi o que ela falou, voltou pro mesmo fica lugar. Fica ali o buraquinho do que saiu? Isso, fica o buraquinho do que saiu. Exatamente. Entendi, pra poder facilitar. Bom, aqui tem um espaço, tem aqui que vai entrar. É aqui que vai entrar. Uhum. Então você tem vários, né? Isso aqui é um outro tipo de colmeia. Né, que a gente usa também, que ela é mais rígida, estruturada. Né? Uhum. Isso aqui a gente usa muito para óculos, quem tem muitos óculos, né? Uhum. Fica visualmente, não, primeiro que não vai arranhar, vai ficar protegido. E você vai ver o que você tem. Às vezes a gente tem as coisas e não consegue usar porque não visualiza. Uhum, uhum. Você não tem a visão do que você tem. Agora tem que ter esse segredo, esse cuidado, né? Você organiza e também manter. E manter. Porque senão daqui a pouco um mês fica um caos de novo, aí você desiste. Ou então tem que chamar um organize de volta. A manutenção é tão importante quanto, né? Uhum. Organização. Mas fica fácil, né? Como a gente está falando, de cada coisa ter o seu lugar, todo mundo fica até animado. Tirou, já tem, sabe, tá lá, já tem, muitas vezes rotulado lá, o que é, camisa de manga, sem manga, né? Por cor, então você tirou, você se anima em colocar de novo no lugar e mantém sempre, né? Na verdade, gera uma reeducação, então, né? Sim. A pessoa tem que passar a se organizar, começando daqui, para poder prosseguir, né? Persistir na organização, porque vocês vão lá e organizam. Então, eu tenho agora aquela obrigação de me reeducar e manter aquela organização, isso, senão... Isso mesmo. Como a Luana falou, o que eu acho interessante é que é um custo, né? Eu chamei elas, uhum. eu fiz um projeto uhum. né, com elas para elas organizarem, paguei. Uhum. Então, assim, acho que às vezes quando sofre o bolso, né? Pesa mais um pouquinho na consciência e você começa...
Claro que tem que conter também aquela conversa básica na família, né? De todo mundo contribuir. Isso. Né? Porque não basta a mãe fazer e o filho e o pai bagunçar tudo. Tem um lugar da casa que é comum a todo mundo. Né? Não é só meu nem seu, que é de todo mundo. É a sala, o escritório. É a cozinha. E a cozinha, verdade. Né? Acho que é o lugar que todo mundo entra, todo mundo mexe, todo mundo faz alguma coisa. Uhum. Você imagina cada hora você pegar uma coisa e botar em outro lugar. Pra procurar, pra achar o prato. Procurar. Tá com sede, pra achar o copo. Exatamente. Então, tem os seus lugares, tem a forma certa, tem a forma com que possa facilitar, né? Uhum. A gente deixa na parte que tá mais à mão, no acesso, no armário, são coisas mais do dia a dia. Perto da geladeira, tem sempre copos, né? Então, assim, são coisas que é uma manutenção da casa. Uhum. Né? Mas tem lógica, né? Com tudo tem isso. Lógica. E o importante é, tirou... Guardou, uhum. né? Eu digo assim também, é claro que não vamos dizer, o pessoal brinca comigo, ah, Luciana, sua casa deve ser impecável. Eu falei, não, gente, não é. Uma casa que tem vida. Uhum. Não é um museu, nem é um salão de artes, né? Então é assim, tirou, ok, guarda lá. Né? Não custa voltar lá e botar no mesmo lugar, porque uhum. o outro, na hora que for procurar, vai encontrar. Não vai ficar horas perdendo seu tempo, né, de ficar procurando. Que tem aquela hora que assim, o maridão pega e fala assim, Luana, cadê a mim, meu boné vermelho? Aí esse tal organizado tá ali, né, andando, tanto. Você passa o endereço, né? Passa o endereço. Se não, fica assim, e agora, cadê o boné? Não sabe nem pra onde tá. E às vezes tá num lugar fácil, mas por não ser o lugar dele, uhum. ninguém acha. O importante para manter também é o que ela falou, é você fazer imediatamente. Eu tirei, não, daqui a pouco eu tiro. Amanhã eu volto no lugar. Quando você for ver, o amanhã já tem uma, duas, três coisas ali. Então é importante, uhum. né? Perfeito. A gente tem algumas fotos aqui para a gente comentar e facilitar a compreensão das pessoas que estão em casa assistindo. Então, isso aí é um closet masculino, que ali onde estão aquelas roupas embaixo, na verdade é uma sapateira, que uhum. ele estava usando com camisas... Né? Estavam num local indevido, estava usando como gaveta. Ele tinha muita dificuldade, ele quase não usava roupa nenhuma porque ele não conseguia achar. E nem cabia direito, apesar daquelas gavetas virem para, né, uhum. ele conseguir visualizar. Aí eu coloquei os sapatos. E aí já está no lugar certo. Cada coisa no seu lugar direitinho. Já vê que está mais fácil de enxergar, porque né? Porque a foto onde está as camisas ficou legal. Aí era uma sapateira também do lado da esposa, né? Que ela usou também para colocar a roupa. Mas por que ela não tinha sapato? Tinha, mas os sapatos ficavam nas embalagens embaixo da cama. Escondida, uhum. ela não conseguia ver. Isso. E aí? Eles não sabiam usar o closet, tá? Ele já tá tudo arrumado uhum. e rotulado. Blusa meia manga, blusa sem manga, vestido. Acho interessante dessa parte da organização, ó, que você coloca... Não é uma coisa muito perto, né? Tá, tem os limites entre uma peça e outra. E você colocou etiqueta. Aí é uma gaveta, né? De qualquer jeito, tá muito organizada. Meias, né? Peças, Dá pra saber o que tem aí, tudo. Aí já tá, né? Ah, dá pra saber até quantas tem, né? Dá pra contar, só de olhar. As meias também, a dobra. E é aquele momento que você aproveita pra limpar, né? Isso. Perfumar. E ver o que não tá, a meia uhum. que está ruim, que não vai mais ser usada. Uhum. A gente coloca geralmente, isso aí é um quarto de brinquedo. É, essa parte eu conheço. Tem lá em casa, quatro. E o que é legal, que a organização ajuda as crianças a serem organizadas Sim. e a manter também. Sabe o que é interessante? Né? A criança, quando vê isso daí, ela não quer brincar. Porque não, ela não, chega, não brincavam. Ela não consegue pegar em nada. Não brincavam. Aí ali volta um pouquinho pra gente ver a foto que tá... Não, volta um pouquinho pra gente ver a foto que tá organizada dos brinquedos. Isso. Aí, ó. Fica até mais atrativo, não, né? Não, ali já era outra foto. Mas aí tem uma foto de um ali lugar. Era arrumado, uhum. né? Em caixas organizadoras, a anterior a essa. Só que a criança não via os brinquedos, ela não brincava. Quando foi colocado nesses cestinhos de TNT, ela sabia onde estava tudo, ela tirava o cestinho, ela mesmo colocava, nunca mais teve um brinquedo espalhado e ela conseguia ter a visualização de todos os brinquedos. Isso é bacana, que educa a criança já no caminho, né? Para que ela cresça e ela sabe que na gaveta uhum. dela também tem que estar arrumada as roupas, a vida dela funciona bem se estiver organizada, né? E fica tudo mais limpinho. Eu acho interessante essa parte dos brinquedos, que dependendo de onde você mora, pode ter aranha, formiga, Sim. barata, né? A criança brinca comendo bala.
E aí fica até perigoso para a criança brincar com aqueles... E a perda de noção, né? A poeira também, né? Dá muita poeira, né? É, e eu acho assim, quando eu faço organização de criança, a criança, ela participa isso, comigo. Muito bom. Ela tem porque ela sabe quais são os brinquedos que ela, entendeu? Que ela brinca. Ela tem que participar, ela sabe o que ela quer. Ela sabe o que ela pode... Ela tem noção exatamente do que ela quer, do que ela não brinca mais. Às vezes, a mãe... Que quer fala, ficar com brinquedo? Ah, não, meu filho, esse não. Esse vovó deu, esse você tem que estar segurando. É a pegada, né? É a pegada. E a criança não é. Não é. Vamos doar. Ah, vamos doar. Aí fala, mas você não brinca? Mas não brinco mais, não quero mais. Uhum. Então, aí você já está ensinando a ela, primeiro, né? Oferecer para o outro... Né, o que você não está naquele momento mais precisando e usando, né? E ter uma vida mais organizada. Uhum. E, na verdade, tem muitos brinquedos que, como a criança ela vai crescendo, já passou até da fase dela, né? Então, o primeiro trabalho foi esse, fazer, né, pela faixa etária. Uhum. Descartamos todos que não estavam mais na faixa etária da criança, foi feito doações, a mãe das crianças doaram, e aí... Ali ela pôde ver todos que ela tinha. Nossa, a alegria da criança em ver os brinquedos. Eu brinquei, não sabia nem que tinha. Uhum. Tinha muita coisa que eu não sabia. Verdade. Traz até a memória, né? Uhum. De quando ganhou, né? Então, na verdade, o trabalho de vocês, eu vou até usar o nome, organizoterapia. É uma terapia de organização. Trabalha mente, corpo, alma, tudo, né? E toda a família passa a ser organizado. Esse muito trabalho, lindo o trabalho foi tão de vocês. Lindo que a menininha no final chorou e falou, muito obrigado. Chorou uma criança. Né? Chorando, porque ela via tudo, você ficou muito feliz, né? Uhum, uhum. E, na verdade, a gente fala aqui com os nossos profissionais, mas em casa, a gente sabe que nem todo mundo tem como investir, chamar uma profissional, né? E por isso que a gente está falando, né, desses objetos que você pode ter, essas fotos. E você pode tentar, na medida do possível, a gente sabe que tem, às vezes, tapoé, que você coloca ali as bijuterias, né? Às vezes, não precisa investir tanto dinheiro. Não, quais são essas dicas que vocês podem dar para quem está em casa, que não quer investir tanto dinheiro, não pode, para que seja uma coisa prática com o que tem. Olha, tapioé mesmo, como você falou, né? Na casa da minha amiga, rapidinho ela pediu para arrumar as maquiagens. Eu não tenho nada. Eu falei, tem sim. Pegamos um tapioé, colocamos todas as partes de maquiagem, separamos batons, ficou ótimo na gaveta, ficou muito prático, ela ficou super feliz. Então, assim, dá para você dar um jeitinho com o que você tem. Cestinhos. Eu já vi pessoas fazendo cestinho... Com caixa de papelão, isso. Ela pegava e fazia essas tem colmeias. Tem caixa de papelão. Encaixava essas. Sabe aquela caixa de sorvete? Você tem forminha de gelo. Você tem vidros que são vidros de condimentos, né? De potes, né? Você tem vidro, você pode forrar ele. Você não tem... Ah, não tenho habilidade manuais para fazer. Não, coloca uma etiqueta, né? Não tem... Existem hoje N formas de você não estar... Reciclar coisas que já tem, né? Que você vai reciclar, né? Que você pode estar utilizando a organização. A organização é assim, ela não é uma coisa que tenha que ser cara. Ela tem que ser, em primeiro lugar... prático e funcional, para que teu dia a dia seja muito mais leve, muito mais tranquilo no sentido. Achei prático, né? Rapidamente. Te ajuda. Uma rotina mais, vamos dizer assim, mais leve. Mais leve. Eu já vi muitos ambientes sendo transformados, banheiros, né? Tem a parte da lavanderia, tem a sala. A gente sabe que já mudou tanto, né, a tecnologia, por exemplo, o CD. Sim. Nem todo mundo mais utiliza aparelhos de CD, né, para ouvir músicas. Então, às vezes, será que não é bacana, se você usa, colocar num estojo, eliminar aquelas capas, né? Capa que vai escorregando, que vai caindo, que não cabe na gaveta. Que ocupa espaço. É uma dica também. Muito boa essa dica. Eu fiz colocar as músicas no pendrive. Eu fiz uma casa agora que ele tem uma coleção de DVDs. Ele falou, não mexe. Eu falei, tá bom, não mexo. Talvez. Mas podia ter entrado terminou no estojo, organização, gravar. Aí falou assim, vamos marcar um dia para você mexer? Quer dizer, tem efeito, né? Já a pessoa viu a necessidade. Sente. Inclusive, a Luna falou das capas, eu lembrei que uma festa de aniversário de criança mesmo que eu fui, a mãe da criança utilizou aquelas capas, tipo essas capas que tem no meu CD, ela utilizou algumas que não tinha mais nada, e ela fez lembrancinhas para a mesa, né? Ela pegou fotos da criança, imprimiu, colocou em, ela fez tipo um cubo, né? E colocou fotos e colocou na mesa. Legal. Como lembrança para a pessoa levar. Então também é uma forma bonita de descartar, né? Ela se livrou daquelas capinhas que estavam ali desorganizando a casa dela.
e conseguiu também economizar no aniversário do filho, porque ela reutilizou e ficou lindo. Quando eu olhei, nossa, que coisa linda, com as fotos da criança, alguns doces dentro, ficou muito lindo. A gente traz aqui muitas artesãs que transformam, por exemplo, um prato que está sozinho, num quadro, alguma coisa que fica decorando o ambiente, usa papelão para fazer uma caixa de papelão simples, forrar com tecido, e combinar e até ornar no ambiente, decorando, né? São ideias que a gente são simples e que não requer tanto, às vezes, com um pedaço de um tecido, de uma saia que você não veste mais. Você consegue fazer a capa para a caixa e usar no ambiente, decorando. Eu já vi aquela questão da camisa camisa estampada virar uma almofada. Né? Aquela estampa usar para decorar. Então, são muitas ideias que a gente... Né? Se a gente pesquisar, quando a gente quer, corre atrás e acha, né? Para poder fazer um ambiente mais agradável, limpo. Acho que uma das coisas que é fundamental, né? Essa higiene. Uhum. Porque a gente vê muitos programas de televisão daquelas pessoas que são acumuladoras, né? Que elas não conseguem mexer nas coisas e tudo muito sujo, com muito fungo, com barata. Né, com pestes, que já é prejudicial à saúde, né? A gente vai para o intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com mais Espaço Feminino. Quer mais dica? Nós temos mais dicas para você. Você falou dessa bolsa que coloca... Isso aqui a gente chama que é pack, né? Ele armazena roupas de frio que você não... Vamos dizer, agora está no inverno, na época que está no verão. Então, você vai armazenar aqui dentro, isso aqui é de TNT, né? Ele tem um visor transparente, né? Em que você coloca na parte superior do armário, onde a sua roupa vai ficar, ou cobertor, edredom, roupa de cama, que vai ficar fácil de acesso, de você pegar e ela pode ter uma estrutura lá, dar uma encolhida no tamanho, né? Tem vários tamanhos, né? E você consegue fazer dobras com que fique mais... Você ganha espaço dentro do armário. Na realidade, você vai ganhando espaço e vai também protegendo a roupa de poeira, né? Porque como é o TNT, respira. A gente não deve colocar nunca roupa, armazenar roupa em saco plástico e fechar, porque vai dar cheiro, porque como o ar ali não está circulando mais, o oxigênio ele vai ficar abafado, ele vai dar cheiro, podendo dar mofo. Então, sempre armazenar em locais que sejam, que tenham tecido que respire e que seja a frente dele esteja um visor transparente para você saber o que tem lá dentro. Que às vezes a gente coloca coisa dentro da caixa e põe lá em cima do armário, não é? Aí você fala, o que, que tem lá dessa caixa que eu não me lembro mais? Então, esse é um tipo de material que a gente usa muito mesmo em organização. Não tem? Tudo bem, não tem isso. Ok, você faz tem saquinho de sapato, que você vai comprar um sapato, tem um saquinho, tem alguma outra coisa que você possa ter comprado, que possa servir. Quer dizer, coisas que você vai podendo utilizar e facilitar no teu manuseio. Eu acho interessante que sobre essa questão, até como você dobra. Por exemplo, a gente tem aquela questão do forro de elástico da cama, né? Que tem muita gente que dobra assim de qualquer jeito, o negócio fica uma bola. E quando pega, tá tudo amassado. Parece um maracujá, né? Mas tem métodos, né? Que você faz com que ele fique bem dobrado. E eu já vi que enfia de um lado pro outro, assim, né? Dobra. O mistério do lençol elástico. A questão dessa ordem, né? Como é que eu coloco, por exemplo, camisetas? Como é que dobra... Para caber melhor na gaveta, tem que fazer rolinho ou é enquadradinho? Como é que vocês trabalham? Eu particularmente não gosto do rolinho. Somos duas, então. Também não, gosto do rolinho. Mas dependendo do material, se fosse aquelas camisas de dry fit, tem uma dobra específica que você faz como se fosse fichazinhos. Então, elas ficam, fácil a visualização. E você pode botar por cor também, é bem legal. E tem o gabarito de dobra para as camisas de malha também, que fica padrão, todos dobrados no mesmo tamanho, fica boa esteticamente a visualização, e separar por cor também. Dependendo do tamanho da gaveta, se da gaveta. Você pode fazer o gabarito de acordo com o tamanho da gaveta. Sempre deixando espaço para não ficar aquela coisa que vai acabar amassando também. A questão da etiqueta, que eu vi que a gente viu numa foto ali, né?
É legal fazer isso, organizar e dizer, olha, aqui são camisetas, aqui são... Eu acho legal para manutenção, né? Inclusive, assim, quem tem uma pessoa que ajude em casa, é legal porque a gente faz esse trabalho também, a gente treina a pessoa antes da gente sair da casa para que dê continuidade. E estando rotulado, tudo, ela vai saber voltar as coisas para o lugar. Aqui é sem manga, vou botar sem manga aqui, aqui é manga comprida. Por exemplo, aquela gaveta que a gente viu, sapateira, cheia de blusa. Vai que o dono tira o sapato, é a moça que ajuda, coloca a camiseta ali, atrapalha, né? Atrapalha. Mas tem uma coisa, quando a gente escreve, que eu falo assim, quando você coloca escrito, né, aquilo ali já tá, né, simbolizando que é aquilo ali. Então, se eu vou botar alguma coisa que não é ali, incomoda, parece que é proibido. Choca, né? Incomoda. Sabe, é proibido, não é um pode, erro. Incomoda. Então, já te deixa assim. Então, é bom etiquetar, porque realmente já fica naquele espaço. É, espaço certo ali. Vai voltar para ali. Então, ela não é só para saber o que você tem. Ele te dá um comando, né? Você tem um comando dentro do teu cérebro? A gente recebe aqui um comando, alerta, né? Um alerta para assim. Não, isso aqui é para esse lugar, não é para isso. Estou colocando aqui uma coisa que não é para cá. Eu sei que eu estou fazendo errado. Então, te dá o comando e fica muito mais fácil a manutenção. Eu já vi situações na cozinha de gente temperar batata com açúcar, né? Porque tava ali tudo misturado. Também facilita, né? Sim, não precisa cheirar, não precisa provar, só ler. Isso. Já sabe que não é açúcar, é sal, não é sal. É açúcar. É engraçado, são pequenas situações, né? Pequenas coisas que... Detalhes. E práticas que fazem muita diferença. Muita. Vocês têm usado que tipo de etiqueta, por exemplo, Eu uso da rotuladora, é uma rotuladora, né? É uma maquininha. É uma rotuladora. E é fácil o uso, manuseia, tranquilo de usar. Mas pra quem não tem, pode comprar aquelas etiquetas, escrever à mão. Existem umas que são pretas, que eu gosto bastante pra cozinha. Que é de... A gente fala que é igual lousa. Pra você, que existe uma caneta até de giz, que você escreve ali, né? Então elas são maiores. Se mudar, pode apagar? Entendeu? Você pode apagar, se muda, exatamente, né? Agora, tem uma coisa importante na manutenção da casa e na cozinha. Na hora que a gente... tirei o arroz do saco, coloquei dentro do pote. Gente, pegar a validade ou colocar numa etiquetazinha, uma etiqueta no pote, ou se for algum produto ou outro, você corta aonde está a validade, coloca dentro do local para você saber até quando vale aquilo ali. Tem coisas que a gente usa muito pouco. Né? E você pega. E quando você azeitona, tira... né? A gente usa pouca quantidade, às vezes um pote desse tamanho. Então é bacana ter. Isso. Então você anotar o que está ali, né? A validade de cada produto. É igual ir no mercado, que eu falo também. Quando a gente vai fazer compra de mercado. O que você põe na frente? O que está lá chegou, dentro ou o que você trouxe? Aquilo que chegou agora ou o que estava lá? O que está lá dentro. Eu tenho que ver qual é a validade de cada um, para saber qual que eu vou usar primeiro. E a organização na cozinha traz até economia, né? Porque se você tem tudo organizado, fica fácil de você fazer uma lista de compra, você não vai comprar, né, as coisas repetidas, você sabe o que você tem no armário. E a organização traz isso também, né? Faz você economizar. Você sabe tudo que você tem, né? Quanto que você tem de cada coisa, e isso é muito bom, né? Que a questão também é até da roupa, né? Porque você a precisa comprar também. Mais uma camisa se você já tem 10 camisas brancas. Né, que é muito parecida com a outra. Então isso também te ajuda até a analisar a roupa que você vai usar. Poxa, eu posso combinar com aquela roupa, porque eu sei que está ali. Né? Se eu não tiver organizado, né? Não sei nem por onde ando, se está passado, se está suja, se está só lavado. É, eu gosto muito, eu falo muito, eu dou como sugestão, né, para o cliente, é assim, quando ele vai comprar alguma coisa, fazer algumas perguntinhas básicas para si mesmo. Né? Eu estou precisando... Não, eu já tenho? Tenho. Eu posso comprar depois? Posso. Eu estou com dinheiro para comprar agora? São coisas que a gente tem que responder. Porque a gente é muito, pelo impulso, né? Eu vou naquele, vou no impulso muito rápido, eu quero. E às vezes, quantas vezes eu já organizei locais que milhões de roupas com etiqueta ainda. A pessoa nem usou. Entendeu? Mas não, vai no impulso, né? Então, quando organiza, esse impulso também, imediato, de querer consumir ou de querer, né, logo, ele diminui muito porque você sabe exatamente o que você tem. Né? Você fica realmente visualizando o que eu tenho. Tá, mas por que eu vou comprar um outro vestido preto se eu tenho 4? Um está na etiqueta ainda.
Então a gente ter noção das coisas que a gente tem. É, até mesmo na dispensa da cozinha, né? Porque eu vou comprar tanto trigo, se eu nem uso tanto trigo, vai ficar ali, vai criar, pode criar aqueles bichinhos e aí infecta tudo. E tá jogando dinheiro fora, né? Só retomando a questão da... Vocês falaram do rolinho, e eu uso muito rolinho pra arrumar a minha mala. A mala, sim. Isso, aí eu queria saber se essa técnica funciona na mala, porque assim, a gente precisa de espaço, né? E às vezes eu participo, viajo, passo um final de semana inteiro fora, em vários lugares diferentes. Então eu tenho que levar roupas diferentes. E aí tem que ter espaço, a mala tem que ser pequena para ir junto com o avião, tem toda aquela, né, rigorosidade. Então eu uso sempre o rolinho. Quando você falando do rolinho, me deu um certo desespero. Ai, meu Deus, e agora? Você tem alguma dica além disso aí para poder a gente organizar nossa mala também? Para mala, o rolinho é até indicado, sim. A gente estava falando mais para gaveta, no closet, que não. Mas na mala... Porque fica muito tempo, né? Na mala, como vai ser o curto tempo, você não vai danificar a roupa. Se fazer rolinho, você vai ganhar espaço na mala. É super indicado para mala. Agora, o que é indicado também é você separar, vou ficar 3 dias. Né? Então separa 3 looks, um look para de manhã e um look para noite, né? E com roupas que se combinem, né? Que seja prático nesse sentido. Deve, né, fazer uma composição, né, com a saia, com uma outra blusa e dar um outro look. Né? Então você organizando isso já previamente, né, looks que você, né, que você vai usar, situações que você tem, peças coringas, né? Que não amassa. Exato, que não amassa, que é importante. Por exemplo, preciso carregar para 3 dias 3 sapatos? Não, será que é necessário? Né? Então você começar a repensar, né, na organização prévia da mala. Eu, como venho gravar aqui, eu tava carregando assim, a minha necessaire de maquiagem numa bolsinha, a necessaire de higiene pessoal numa outra, e eu tinha uma maleta lá em casa. Meu Deus, e a maleta era só para guardar o excesso. Só que aquela maleta tão prática, que era fechadinha assim, aí você abre ela, ela tem vários compartimentos. Falei, gente, que bobeira. Vou pegar aquilo e vou já organizar tudo direitinho. Quando eu vou me maquiar, por exemplo, aqui no camarim, eu pego aquele negócio, coloco em cima, abro aqui, fica tão fácil assim, editar tudo. Como mudou a minha vida? Olha. Porque antigamente eu tinha que procurar dentro de um saco, assim, cadê? Eu não achava e tinha tirado. E realmente a organização, ela facilita demais, nos deixa bem, né? Realmente vai muito além do que só o visual, né? Ele muda o nosso comportamento, como a gente vê as coisas. Aí depois você já até começa a olhar as coisas de uma forma mais organizada, mais encaixada. Exato. Verdade, isso mesmo. A organização é atrativa, né? Por exemplo, a gente olha o cenário aqui, a gente olha aqui, e é muito gostoso de estar aqui. Porque tá tudo no lugar. Tudo organizado, tudo bonito, cores, né, que chamam a atenção nos lugares certos, nada muito colorido, nada exagerado também, né? Porque também tem gente que vai organizar e exagera, e aí você fica, né? Então vocês fazem todo esse trabalho, vocês organizam, você tem também a parte de decoração, vocês acabam mexendo também, moda. Então, na verdade, a profissão de vocês incorpora tudo. Você tem que saber um pouco de moda, até psicologia, até do design, pra convencer, né? Das gavetas. Essa questão do espaço, por exemplo, aqui, pra gente não bater nas coisas, não tropeçar em nada, toda essa questão ajuda muito, né? Bom, a gente vai pro intervalo e daqui a pouquinho a gente volta. Deus abençoe. Acabou o nosso programa. Espero que você tenha aí registrado as dicas, né? Se você não conseguiu acompanhar toda a programação, já vai estar lá no canal do YouTube, você vai poder acompanhar todo o programa. Quero agradecer a Fairo, a Fairos, que me abençoou com uma parceria muito legal. Estou aqui, ó, usando brinco, pulseira, um colar, tudo para a gente ficar mais bonito, né? A gente enfeita a casa, a gente também gosta de sentir mais especial. E a Fairos trabalha com semi-joias banhadas a ouro, com pedras preciosas, pedras especiais. Essa aqui que eu estou usando, ela é, ó, aqui, ó, a feldspato bege, nude, tá super em alta, e tem desde o clássico até o mais moderno para você, peças lindas. Então, tá aí o WhatsApp da Valéria, da nossa loja, tá bom? Quero agradecer
a presença de vocês. Muito obrigada pelas dicas abençoadas. Muito obrigada por todo o testemunho também, né? Que a gente vai confessando aqui as nossas falhas. Mas eu quero convidar a Lidiane para vir para cá, para cantar para a gente. Um beijo para você que está em casa. Deus abençoe.